graças a Deus. Aqui, ó. E o Heitor? Tá muito bem. Vai cair no chão? Nosso garoto propaganda da Polishop. Ai, caiu tudo, caiu tudo. No... Qual é? Caiu. Caiu uma poeirinha. Tô falando, eu não sei. Caiu. Aqui, ó, que eu tô querendo te mostrar. Tá desmontando. Respondeu lá, Skrelix? Tá, beleza. Eu vi falar do meu comparsa. Ó, eu vou fazer os pix mais tarde só, hein. Tô com o pix geral aqui já. Ai, você não ficou aqui, eu saio você aí. Nuno, pega uma água com gelo pra mim, por favor. Bota um pouquinho de cabelo também. Aí, eu tô falando sério, tu mudou muito a minha vida. Eu não sabia que era assim. Tá. Abalou seu mundinho. Eu achei que tinha que... Caraca, meu Deus! Mano! Moleque, eu olhei, era 400x! O que conectou? Eu não sei, eu vou ter que rever! Vamos! Clipa! Ai! Good line! Caralho, Nanã, tu veio junto com o Futum, moleque. Não, mano, foi o bônus custou R$120, esse jogo é maravilhoso, pô. Aí, o dá o um check nisso, por favor, e clipa, pra gente rever. Esse clipe. Foi 7. Porra, mané. A parada fica como um refrigerante, cara, com gás. E aí vira um refrigerantezinho de gengibre, tu joga um limãozinho assim, ó. Arrochinho agora. Mas se minha avó fosse um carro, tivesse roda, ela era a pessoa do filho do carro. Ou então, um silom. Oh, persistente aqui, hein? Opa. Isso vai ser bom. Ih, se ele ficar atirando ali, era bom, hein? Isso vai ser bom, isso vai ser bom. Retriga. Vem. Não para. That's what she said. Dali. Boa, valeu. Toma! Vamos! 1.008. Boa! Ele pode pagar de novo? Claro que pode, é bom entrar. Vem comigo! Vamos, galera! Yuyu, joga pros teus pais! Mas pagou! Acabou o mundo, né, gente? As pessoas não conversam mais, as pessoas não trocam batata. Isso é o Brazucassino fora das telas. Ninguém se fala. Ninguém se gosta, ninguém se ama não, mano. Foda, mané. Acontece. Nuno? Oi. Tá bom aí? Vai tirar uma hora de almoço? Uma hora já foi, né? Máquina de aparar pelos pubianos. Vamos. Bateu. Porra, 7,5. Bora, é agora. 500x. Caralho, moleque! Vezes 5. Moleque, eu não acreditei, mano. Eu tô 1.500. Toma! Moleque, não. Mané. Batendo! Mano, olha isso! Não, aí não, cara! Caraca! Mano, eu vou rodar o bônus assim. Ah, o Dudu tá aqui vendo! Aê, Dudu! Aí, Dudu! Ó, vem ver o vídeo onde tá torto, olha aqui! Vem, não tá, mexe! Tá ficando maneiro, mané! Moleque, tá ficando muito maneiro, mano! Tá doido! Quinárquia! Quinárquia, moleque! Bom de passar na pista! Narkia. Tem um dread aí nesse... Tá parecendo um muralha do Flamengo. Moicana. Moleque, ele nunca tinha que mudar esse corte. Mano, tu quer que eu suba mais? Acho melhor subir mais, né? Não, aceita tudo maneiro. Pô, mané, dá pra deixar mais fino em cima, cara. Não. Caralho. Deixa eu ver, olha pra mim. Dá pra deixar mais fino, fica mais maneiro. Pô, música. Eu acho. Deixa eu ver primeiro, mano, os dois dedos, cara. É, tem que subir mais os dois dedos. Porque tá assim, tá meio assim pro lado. Acho que tá bom. Deixa eu ver, vira. Tá bom, tá? Vira aí, Nanã.
Toma, mané. Não. Para, velho. Tá passando a 4? Tô, mano. Porra. É de um em cima pra baixo, cara. Aí depois passa pra um lado. Caralho, muito bom, mané. Bateu. O cabelo. Bateu, bateu. Passar o peito aqui. Não, não. Ai, logo, tá falando. Para, cara! Essa é essa. Aqui tá mais alta. Aí aqui. Tá mais alto aqui. Aí aqui tá mais. Daqui a pouco, pouco tem uma. Uma linha de transação aqui. Deixa eu ver atrás, hein? Você tem que virar pra gente ver atrás. Ah, é. Pô, atrás tá mais maneiro de todos. Pô, tá. Tá maneiro? Porra, tira a mão, tira a mão. Pô, mané, tá de sacanagem, porra. Parece a curva de dentro do terminal do Alvorada. Caralho, tu fez uma piroquinha, John. Não acredito que você fez isso, John. Menino. Cara, faz... Quis casar? Caraca. Coelho. Pô, pensei que tu era amiga da Belly. Oi. Opa! Oi. Pega essa vibe! Que é gengibre. Ah, descascar! Porra, descasar! Eu acabei de falar isso, só de respeito à minha mulher. Tem que descasar o Nuno, porra! Fileba, fileba, fileba! Pegou, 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 pegou! Toma! Yeah! Labaredas de fuego! Sei! Dale! Oh! Betu! Beguiste! Badu! Beguiste! Beguiste! Badu! Olare! Can lari. Tá, ó, já passaram 10. Voltou a câmera. Voltou. E o Nuno tá fazendo um moicano. Pega a ficha, corta o cabelo. Ragnar Northbrook. Caralho. Cadê, Momô? Momô? Aí, mostra pro JP, cara. Tô lindo, amor. Oi, ô Boto, oi. Porra. Aí ficou muito certinho. Que merda. Tá parecendo um Peaky Blinders. Cara, eu falei assim, mano. O John quer comer sanduíche. John, pegou! Meu Deus do céu. John quer comer sanduíche na direção daqui, assim, ó. Pombos cabeleireiros. Aí depois tu vai querer que eu cante, porra. É, duzão do menos é mais, né? Tô vendo. Porra, tá quase isso. Aqui, ó. Não, cara, porque não vai mudar, isso vai fazer mal. Melhor de três. Não, mano, eu podia. Faz diferente, três, mano. Leva ele num lugar foda. É, mas tem gente. O que tu acha? Ah, então ele tá com problema. Olha aí, meu Deus! 222, 444x. Vem, mão, mão, mão. Conecta e vem, mão. Vem, mão! Vem, mão! Quantas? 3, 4! Gente, porrou. Porrou, mané. Mil reais. Bate a mão. Sobe a mão. Bate a mão. Sobe, sobe, bate, sobe, bate, sobe, bate. Gastaria muito. É a forma que a gente tem de medir isso, entendeu? Pô, mas eu sou rampage. Caraca, moleque. Sabe nem que é o rampage. Aí, vamos deixar o... A hora do show. Rapaziada, preparado? Podemos falar alguma coisa? Gente, lembra que a gente falou que a gente tinha um novo... O que você vai fazer, cara? Nada. Que a gente tinha um convidado especial pra live de hoje. Quem der um F5 aí agora, vai ver. Peguei na curva, hein? Quem der F5 agora na Twitch vai saber o que que vai acontecer. O nosso convidado tá chegando. Cadê ele? Traz ele aí, Nuno! Você bebeu, hein? Pô, Nuno, você vai buscar ele, cara?
Opa! Fala, moleque! Fala, cheguei, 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 pô. Alô, meus petisseries! Como estão vocês? Estava com muita saudade de vocês. E eu... Tu ganhou um dinheiro a mais aí? Jesuí! Estava com muita saudade de vocês e estava muito viajando de Brasil e todo mundo. Porque Nuno de la Porra é um grande gambleador e estava gambleando por aí. E mais uma aparição surpreendente de Nuno de la Porra estará outro em Drárnia e adquirir algumas joias. Assim, todas as minhas viagens que estava fazendo por aí, abandonei França, porque estou viajando agora vivo em avião. Adoro comida de avião, mas prefiro comer no restaurante mesmo. E estava com muita saudade de vocês, uma voltinha para vocês verem que meu figurino continua o mesmo. O que está no pé? Me figurino continua o mesmo. E o molejo também continua o mesmo. Estava com muita saudade de vocês para fazer uma apresentação aqui para vocês, para mostrar todas as minhas habilidades de gambleador que aprendi pelos quatro cantos do universo. Porque tenho um dong. Eu colhi aqui porque eu tenho um dom. Eu tenho um dom maravilhoso. Eu tenho um dom que eu não posso negar e recusar. Eu não posso recusar um dom maravilhoso de gambledor. Porque meu dedinho sabe onde está o dinheiro que está na minha. Então, o Stelroco aqui. Fala, Bela Fora! Estava com muita saudade de vocês. Agora é hora da gente aprender um pouco. Juntei agora tudo que eu tava lendo e falei uma frase em Nuno de la Forrest. Então, eu... Ah, cassino novo, vocês filha da putz. Encontre esse jogo. Negativo. Super! Vamos! Entendi nada. 10%! Pô, bateu super. Comprei Lucky Draw, bateu super, Dodói. Gastei 200 pra pegar o de 1000. Prêmio! Fecha ali, continua. Bora! Moleque! Tudo pode acontecer. Boa. Beleza. Escrita de novo. Cara, você já parou pensar que tem um X-Nugget que a gente nunca viu nesse jogo? E faz tum, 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 tum. Abre geral. Pegou o maluco, pelo menos, com 15 x. Pegou, splitou, boa! Isso, guarda de patar com o pau, mano, olha aqui! Chama! Vamos! Oh. Caralho, moleque! Vamos! Isso. Bora! É! É! Abarrou! Arrubou! Eu não tenho tio querido amado. Tio querido, tô armado. Levanta aí, tio querido, tô armado. E a cara dele, ele levanta assim, ó. Ele do lado, não tá assim pra lado, faz assim, ó. Ele ficou assim, ó. Bora, rápido, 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 rápido. Caralho, mano. Parezinho infantil. Caralho, moleque, sai daqui, cara.
Isso, vai de 4, vai de 4. Calma, cara, vamos aquecer. Vai de 4, cara. Não, vai bater rápido. Preciso falar algumas coisas. É a mesma palavra, é. Eu tenho que contar lá, eu fui depositar na Citobet vintão, mas fiz as bets do UFC. Posso falar uma parada? Olha aí, meu bem. Eu tava vendo uma live Olha ontem. Olha aí, meu bem. Antes de dormir, eu tava vendo uma live ontem. Olha aí, meu bem. Tá tudo os três. Pegou. Só pra porrar. Eu te falei que era pra fazer a bet mais alta. Pô. Mano, isso tá bom, hein? Isso tá muito bom, inclusive. E tirar... E vem, diamante. Tira essa flor. Vai tirar. Tira o bronze! Vai ser... Tira o bronze! Tira a flor. Ih. Ai! Prata! Prata é bom! Oi! Valeu! Moleque! Caralho, boa! Boa, 1.200 conto! Lá, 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 lá! Agora com vocês uma dança! Lá, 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 primeiro lá, check lá, da live! Lá, lá, lá. La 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 la. Ayu! Ayu! Ayu chegou no baile! Que molejo, hein, Nunão? Não, posso contar? Boa! Não, corte pro Yutoba! Fizeram minha reserva. Peraí. Abaixa um pouco e dá um alô, só isso! Alô. Pronto. É com isso que tu casou. Caralho, Nuno ainda tá comendo. 3 horas. Bora, só um. Ah, viveu você, mas só vi sua blusa. Dei 4 votos. Boa, Vinição! O que ela escreveu aí? Eu não gira coisa pra mim. E aí? Viveu você, mas só vi sua blusa. Ah! Vezes 5! Explica de novo ali. Isso! Ah! Isso! Vezes 5 no 225, porra! Ai, caralho. Ai, grande. Eterno. Eterno. Infinito, eterno. É, mas é a mesma coisa. Porra, moleque! Mais um check pra conta. Caralho, eterno. 1.500 quase. Virou eterno. Aí eles viram assim, ó. Aqui. Como saiu um manchadinho daqui, tá ligado? Ai, que medo. Só da música bolinho bolacha pro lado. Mano, não. Vamos mexer, vamos? Não, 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 pra cima, não dá. É, só que tu dorme de bruços, Zé. Pô, mano, você dorme de bruços com a bundinha pro alto. Não, mas eu tenho hombridade moral pra isso. O Zeca não. Vocês estão ouvindo o ronco, mano? Vamos lá. Barulhão, daqui a pouco o Nuno. Na Citobet ou na Hyper Win, ok? Qualquer uma das duas. Você tem que dar preferência ao que você não tenha conta e ao que você não tenha depositado ainda, ok? Ponto 1. Nós estamos fazendo outra dinâmica. Dados de outra pessoa pra fazer alguma coisa pra você, isso se chama... Já! Vamos! Porrou! Vamos! Porrou muito! Vamos! Pegou o vermelho! Tira pra trás! Por que você atinge? Eu quero ver! Por que você atinge? Ah, vai ser 14! Ele vai ser 14! Ele vai! Vai se pegou outro! Não pegou! Meu Deus! Porrou muito! Não vi. Toma, porra! Falei! Não tinha outro aqui, mano! Vamos! Lembrando que se a gente sacar, 20% é de vocês, pô. Isso aí, isso aí. Assino! Oh!
Caralho, me defendi, moleque. Tô muito bem. Groncada tá da pitada, fuzil de pente alongado. A jada de tanto 30 furo. Yes, my brother. Ih, toma, dale. Pera, não digita agora, não digita agora. Calma, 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 calma. Calma, não digita, não digita. Não digita, não digita, não digita. Para, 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 para. Para, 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 para de digitar. Para, para. Segura, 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 segura. Segura, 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 segura. Calma. A partir de agora. Eu. Digita eu. Uma vez só. Eu. E-U. Quem quer giros grátis na Hype Win, digita eu. Que eu vou fazer um sorvete. Oi, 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 oi. Lau, lau, lau. Aí, chega aí, primeiro giro, olha o que aconteceu. Bem rápido, porra. Gostou dessa? Bate 60? É, comigo é assim, filho. Eu giro, bate o papum, já sai do jogo. Pra vocês, Nutella. Olá, vim da minha vassoura. É porque também viagem de vassoura por aí. Então, como eu ia dizendo, vamos. Temos muitos ingredientes para fazer leitozinho dos dois desesperados. Eu não consigo, eu não sei se foi porque eu estava muito fazendo leitozinho dos dois desesperados e estava em biblioteca. Porra! Assim não aguento. Assim não posso aguentar. E é todo uma parafernália para tudo e... Esses fitas putzicalha flarios estão pedindo comidas para comerem e Nuno tem que comer le cozinho. Ai, pensei que estava pegando fogo. E aqui estamos. Se quebra um pouquinho. E colocamos assim e assim com muito carinho. Muito cuidado, porque sou muito sofisticado e muito cuidadoso. Abriu, já deixamos o molinho aberto. E fazemos aqui uma mexidinha assim. Lavei no meio do seu rabo. Lavei no meio do seu rabo. Isso aqui é muito importante. É quase 2,63, 64. A partir do momento que você bateu 64, você já está pronto para respirar, sabia? Porque... Aí você joga o molinho, já está pronto. Joga o molinho. O sabor da nossa receita é sabor carne. Porque eu gosto muito de galinha carpirra, mas... É... Não tinha nesse momento. Carne de burro. Mega Ways. Eu tô quase trocando esse McDonald's pra fazer esse meu. Não, não vou voltar. Nossa, foi temperro. Por quê? Tem temperro. Ah, meu Deus. Eu estou muito preocupado porque tem muita comida pra pouco de homens aqui. Ai, toda graça tem seu final. Tá uma beleza. Eu posso ter um vinho? Ai, bom, como combinado, já temos aqui Le Cuisine de los Desesperés. Está uma beleza, como vocês podem ver. Eu vou mostrar pra cá. Vou mostrar pro microfone, vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Podem ver essa belezura. O cheiro tá bom, hein? Ah, chama-se Le Cuisine de los Desesperés. Tá uma beleza. E depois tampamos a panela, quando tem tampa. E esperamos mais um pouquinho. E assim está executada e finalizada a Le Cuisine de los Desesperés. Faça você também. Beijinhos.
Isso não acaba não, mano. Pode, vai ter lugar que vai escolher a IA, porque vai ser caríssimo, e vai ter lugar que vai escolher o IO. A dublagem normal, mas a dublagem tá mó grana, tá? Oi? Acha que vai ser mais caro? Ah, não. É, não sei se a IA pegou, vai ser... bateu. Bateu. Bora. Peraí, cadê o terceiro? Um, dois, três. Ih, cara, a primeira vez que... Ih. Bateu com... Bateu o super. Bateu o super, aberto. Porque tá aberto. É. Não, mas é o super maior, mais aberto. Não é. John, não é. Você vai lançar mais uma caixa ali. Ah, e, o... Moeda de Mad Swing. Free Drop. Terá um Max Win nessa live. Isso. Muita falta de sacanagem. É, pra live ficar com 13 pessoas assistindo. Qual é, meu parceiro? Tu não se garante não, meu parceiro? Eu me garanto, com o cogumelo. Então, meu parceiro. O problema é a live não gostar, pô. Eu não tô aqui pra me agradar só. Caralho, não, cara, mas a live te ama, mundo. Meu parceiro. Moleque, pegou a tela inteira. Porra. Moleque, ele pegou muita olha coisa. Aí, olha aí. Puta, falta só moleque, mais um símbolo de bônus. É. Nunca peguei, tipo, dobrado. Trobado? Oh, pagou, porra. Mané! Não, mano, é porque... Mano, é isso foi no base. Foi, bateu rodando. Bateu rodando. É, oh. Toma ali. 449 conto! Rock and roll. É tcheca. Vai entrar BH? Parabéns, Farinha! Boa, Farinha! Valeu, parabéns, Deus. Farinha! Obrigado a todos que ficaram com a gente. Falecido, você não ganhou, mano. A gente chamou, ficou esperando uns 5 minutos pra você falar e... Ah, o Dinho já mandou mensagem aqui. E o Dinho já mandou tudo, mano. Dinho, seu Pix, mano, por favor, vou fazer agora. Valeu! Manda seu Pix aí no sussurro. Queria agradecer ao Zeca pela live de hoje. Beijo, mãe! Conseguimos, hein? Mais beijos, uma. Amores! Ganhou. Até terça-feira. Ganhou quem não ficou paradinho. Nós precisamos ir ali agora, rápido, tá? Muito obrigado, tamo juntos. Uma praia. Terça-feira, 1 da tarde. Tchau, beijo. We are the champions, my friend.